Oi, gente. A campanha Sangue Indígena continua. Seguimos aqui nessa circulação na Europa. Esses dois últimos dias, nossa delegação esteve, né, presente com agendas em Berlim e eu estive em Estocolmo, participando de uma conferência de Marx, que é uma conferência, né, tradicional do país. E foi um dia intenso, dividido com muitas entrevistas, né, revistas feministas, ambientalistas e de esquerdas, né, que tiveram ali também querendo entender a pauta indígena e ambiental no Brasil. E à noite a gente teve também um ato, né, uma atividade pública organizada pelo Partido Verde e movimentos sociais. E nossa delegação teve ali também fazendo esse painel com representações do partido, do movimento e da indústria. Então, foi assim um momento bem importante para a gente colocar a nossa pauta no centro do debate aqui na Europa. É isso aí. Seguimos. Hey, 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 Anapoe. Hey, hey, hey.